United. O quê? Bota faixinha, tá mais na United. Que time é ótimo? Que país se representa com essa faixinha ali? Rio de Janeiro. Não, Brasil é só Anne, bebê. Vai, vai, grava mais um aí que eu vou fazer agora, Maia. Vou dançar pra caramba agora. Quero só ver. Eu quero que você dança Essa daí é Paraná. muito Ali, difícil, ó, hein? meu filho. A coreografia já tá ali. Tu não é o fã? Agora eu quero ver. Ele tá louco pra ir no show, gente. Ele se arrependeu tanto de não ter ido, Julia. Não marchou Com a por Dinda. motivo de trabalho, não deu. Queria ter ido. Mentiroso, cara. Teve show Caraca, aqui eu não no fui Rio de pra Portugal, Janeiro. não, né? Eu não fui pra Portugal fazer um filme. Noah, só um minuto. Bota aí no pra aprender a coreografia do Paraná aí. Ali. Aqui é dança, né? Pá, improvisei. Mandou de novo aí. Muito difícil essa pra mim, não vai dar. Close, agora é só close. Acabou. Bota outra aí que eu vou dançar uma mais fácil agora. Eita! Essa é difícil, hein? Deu uma pausa pra você pensar se você quer ou não fazer essa coreografia mesmo. Vou conseguir. Now United. Confio em você, meu campeão. Você tem que saber o grito. Enio! Enio! Now United! Enio! Enio! Now United! É assim, aprende. Aldeia, aldeia, aldeia. Aldeia quer dizer o quê? Aldeia, Aldeia, aldeia. Com ombro, vai. Aldeia, aldeia, aldeia. Sim. aldeia. É, com força, vai. Aldeia, aldeia. Eu tenho que estar com a música, tem que estar na vibe da parada. Assim não vai dar. Eles fazem um coração assim, com a outra mão, menino. Ué, como assim? Essa é facinha. A Julia já me ensinou esse passo. Que no meio eles fazem. Fazem, no caso. What beautiful Não tá ruim, não tá bom, quer dizer, tá ruim. Ele canta pra mim, né? Isso, canta pra mim, vai. Vixe, mas eu não sei a letra dessa. Vai cruzar. Vai. I get this feeling when I see you like I never had before. Travou? E acabou a internet da casa da Larissa. Agora. Fãs estão pedindo Legends. Eu vou dançar, galera. Tamo só esperando aqui a internet da Larissa aqui. Tá um pouquinho. Problema, mas isso já acontece em todos os lugares. Em todos os canais. Você não pode dançar sem a faixinha que representa o Rio de Janeiro. Gente. Eu vou dançar com o Nine Nights quando eles vierem pro Brasil. Tamo só esperando. Eu danço. Já ficou o recado. A Anne já tá te julgando aqui, ó. Eu vou conseguir. Anne, você vai me ajudar e a gente vai conseguir junto. Ô, gente, e eu e o Leonardo, que a gente tava aqui zoando mesmo, né? Dançando e ouvindo as músicas de Now United, porque Julia, filha da minha madrinha, que foi no show comigo do Now United, já tinha me viciado. E aí, na nossa viagem pra Maceió, viciou o Leonardo também. Então, a gente tava aqui ouvindo e dançando. Do nada, eu entrei pra tomar banho e o Leonardo... Não, não vai agora! O Noah começou uma transmissão ao vivo. Aí a gente entrou na live dele, gente. E ele, muito fofo, respondeu todas as nossas perguntas e falou com a gente. A gente tá muito feliz. Fãs mesmo. Noah, thank you so much. You are very
beautiful name. Aí cute. Já complicou. Aí já complicou. Fica só no thank you so much. Thank you so much, man. Ai, a gente ficou muito feliz. Quem tava lá na live pôde ver. Eu só não consegui gravar pra depois mostrar. Mas ele foi muito fofo. Não, depois tenta pegar de algum lugar. Algum fã deve ter gravado. O Leonardo assim. Olha, ele tá me respondendo. Pô, me respondeu, Noah. Ele tá me respondendo. Noah, thank you so much. Vou ficar só no thank you so much. Gente, o Leonardo meteu até uma dancinha. É porque agora ele tá escovando os dentes. A hora que o Noah respondeu, ele começou a fazer. Quanto tempo tem esse grupo? Tá filmando? Tô. Quanto tempo que tem esse grupo? Eles já estão há 3 anos, eu acho. Caraca, eu nunca tinha ouvido falar. Não, entraram, vão fazer 3 anos agora. Segundo a Julia me disse. Se eu estiver errada, me corrijam, tá? Mas os Uniters sabem responder. A gente tá no princípio dos Uniters, entendeu? Então a gente não sabe muito da vida de cada um. Mas eu já sei o nome de todos eles e sei de todos, da onde todos são. Você já sabe? Cara, eu tô sentindo velho aqui, porque tá 3 anos, eu não sei. Eu tô muito desatualizada. Pois é. Tem que me atualizar mais. Agora. É o bigode. Eu vou tirar. Vou voltar a ser menino de novo. Você precisa saber agora o nome de todos eles. Eu e sei. De onde eles são. Eu sei o nome de todos eles. Quero saber, vai. Noah, Josh, Anne, a loirinha lá, Nina. Sina. É, como é que é o nome da mexicana? Parecida com o nome da Dinda. Sabrina? Sabina. É, como é que é o nome daquele morenão, o fortinho? Você, é o crush da Larissa. Ele é o crush da Larissa. A minha crush do grupo é... Tem duas. Tem duas? É. Tem três. Ah, Leonardo, tem muitas cinco. Meninas aqui, gatos sacanagem. Tem. Todos eles são gatos, vocês gente. Vocês nunca vão saber quem são. A minha crush é a Larissa, a primeira de todas, é, né? É, também, um amor. Mas tem a do United. Eu tava lendo, como é que você tava lendo? Sei lá, nunca tinha visto. Mas isso eu gostei é amor, pra né? caramba. Eu queria então, saber... Então, daí tem o Lamar, tem a Diarra, tem a Chivane, tem a Reyun, Reina, Christian. É... Quantos eu já falei? Perdi a conta hoje agora. Como é que é o nome da loira mesmo? Ah, tem a Solfa, tem a Jolene. Acho que falei o nome de todos. Como é que é o nome da que eu falei? Tu não vai abrir. Então faz um coração aqui pro Noah, que respondeu a gente e foi muito legal. Não, coração do United, vai. Noah. Cara, que vontade de saber falar inglês agora e falar uma parada pra ele. Não posso Ai, falar. Ele foi tão legal com você. Noah. I miss you. Miss I'm you. Very happy. I'm very happy. No, I'm very happy. Tem que fingir que é natural, entendeu? Não vai dar pra marcar ele nesses stories, ele não vai entender. No, I'm very happy. Ah, nosso jeito brasileiro. O Noah, ele canta Deixa acontecer naturalmente. Essa música eu que você gosta quero também. Ver você chorar. Ele é Josh. Esqueci o nome do Josh. Josh, cara, dança pra caramba. E ele é muito gente boa também. Eu amo a amizade, eu amo essa amizade do pop. A amizade entre Josh e Noah. Tudo pra mim. E, gente, eu quero me redimir aqui no vídeo da Febre Teen. Acho que foi da Febre Teen, que eu falei nos meus prêmios Nick. Que perguntaram não tinha pra crush, mim. Né? Não, que perguntaram pra mim qual é o outro integrante da banda Now United, sem ser a Anne, que você gosta. Só que naquela época você eu ainda não tava acompanhando tanto. E aí depois a Julia, que eu já falei quem é, que é a filha da minha madrinha, maravilhosa, que eu não superei o fato de que ela tá maior que eu. Ela me mostrou tudo, então agora eu sei todos, eu sei as músicas, eu vou começar a aprender as coreografias e também contaminamos o Leonardo. Contaminamos não, gente. É uma contaminação do bem, né? Influenciamos o Leonardo a ouvir também. Então, e eles foram muito legais comigo quando eu conheci eles. Eu conheci eles 2 vezes, nos meus prêmios Nick e fui ver eles no show. Você ganhou o quê nos meus prêmios Nick, né? Ele era apresentador há 20 anos. Aí.